Vamos lá, meu povo. Fazer a chamada, tá? Ana Beatriz. Presente. Ana Luísa. Presente. Anselmo. Ariel. Arthur. Arthur. Cadê você? Ah, mandou aqui no chat, já vi. É porque o chat é um pouco difícil pra mim. Carla. Emily. Nessas horas que você ficar indeciso, sempre escolha a sua voz, que é mais bonita. Emily, tá aí. Né? João Emanuel. Também não. José Gabriel. José Gabriel. Pronto. Achei. Lourdes. Helene. Riane. Só antes da gente começar a pancadaria, vou falar para vocês uma coisa. Eu coloquei no roteiro do simulado de vocês o seguinte. Eu vou até mostrar para vocês para não haver dúvida. Cadê? Ofenísio Freire, planejamento das aulas. Coloquei no simulador, no roteiro de vocês, os seguintes tópicos a serem cobrados na prova, no simulado. Estrutura geológica e relevo da Eurásia, a gente já estudou. Hidrografia da Eurásia, a gente já estudou. Climas e formações vegetais da Eurásia, a gente já estudou. A gente fez aquele planejamento, né, para conseguir estudar. E aí eu coloquei localização e regionalização da Europa. Esse conteúdo não vai cair porque a gente não conseguiu trabalhar ele devido àqueles problemas que a gente teve. Era para eu ter feito o trabalho dele, a inserção desse conteúdo, na segunda-feira. E aí eu não consegui fazer a inserção porque eu tive que fazer o contexto ali da hidrografia e clima e vegetação. Então, esse conteúdo vai ficar para a prova. Porque eu vou conseguir trabalhar ele com vocês e aí ele fica para a prova. A gente ainda fala sobre ele nesse semestre, mas é depois que passar o simulado. No simulado, só vão cair esses três capítulos, que são lá da unidade 3, que é estrutura geológica e relevo, hidrografia e climas e vegetações, todas da Eurásia. Depois é que se entra na Europa e depois na Ásia. Mas para falar sobre população, política, essas coisas. Agora não. Agora a gente fala só sobre esses aspectos naturais. O que torna o simulado bastante positivista. Não sei se vocês conhecem esse termo. Positivista, ele é bem direto, bem exato, né? Eu pergunto e tem que me responder daquela forma. Não tem muito uma resposta. Digamos que elaborada. Porque são aspectos naturais, não tem como eu me perguntar isso, né? Não é variável, ele é mais exato, como a prova de matemática de vocês, né? A resposta tem que dar 10, tem que dar 10, se der 11, está errado, né? E aí, vocês vão perceber na revisão que vocês vão responder hoje, com a minha ajuda, que é bem positivista. E o simulado, ele é igual à revisão. Fiz isso por dois motivos. Primeiro, porque esse conteúdo ele é positivista, e aí eu não consigo ampliar mais uma linha de análise. Eu não consigo perguntar outras coisas para vocês. Eu consigo só perguntar aquilo ali. E segundo, porque eu queria dar mais importância aos momentos de revisão. E eu me sinto muito grato por ver uma sala cheia
num dia de revisão, que é justamente esses pedidos que eu tenho feito, né? Para que vocês não faltem os dias das revisões. Elas são extremamente importantes. Então, vou apresentar a tela da revisão, as questões já estão prontas, vocês vão respondê-las. É ideal que vocês também coloquem no caderno de vocês, né, as perguntas para que vocês possam estudar. Gente, o simulado está igual. Você respondeu as 10 questões aí da revisão, vai tirar 3 no simulado com extrema facilidade. Vocês vão responder essa prova em esse simulado em 2 minutos. Beleza? A revisão já está aí. Vou estipular um horário às 9 horas. 9 horas, será que dá? Meia hora para corrigir? Vamos começar às 8h50. Se vocês não tiverem terminado, a gente estende para 9, mas no máximo 9 a gente começa a corrigir. Tá bom? Podem responder. Qualquer dúvida, me fala.
E aí, pessoal, todos terminaram para a gente poder fazer? Ou querem esperar até as 9 horas? Eu terminei. Terminou já? Isso. Arthur, Milene, Riane, os demais. Dá um sinal de vida aí. Eu Terminaram. terminei também. Pronto. É bem fácil, né? Essa revisão aí devia valer mais, né? Esse simulado aí devia valer mais pontos, né? Tá fácil. Ariel saiu, né? A Lourdes e a Riane, podemos já. Beleza, aí o que que hoje a gente vai fazer? Eu vou corrigir a revisão e se sobrar tempo, a gente dá uma repassada na vegetação da Eurásia, que aí eu não falei muito com vocês sobre ela. E aí a gente vai dar uma repassada, só para que vocês tenham, para que não fique nada solto, né? Eu falei rapidamente, mas aí eu dou alguns detalhes a mais. Oi, Ariel, já podemos corrigir a revisão? Você já terminou? Já terminou, eu só não consegui fazer a página. Oh, a página 90, a décima questão, porque eu tô sem livro. Tranquilo, vamos lá. A gente vai corrigir a revisão naquele mesmo esquema. Não vou escrever respostas, a ideia é que vocês tenham respondido e compartilhem as respostas comigo. A gente vai corrigindo se houver necessidade. Beleza? Primeira questão. Por que podemos afirmar, do ponto de vista físico, que a Europa é uma península da Ásia? Pô, Arthur, não faça isso não, cara. E aí? Primeira questão. Quem foi que respondeu e como? Gente, estão Ah, eu aí. coloquei na primeira questão que é porque todos os seus lados estão banhados por água, exceto o que liga a Europa à Ásia. Para você responder essa questão aí, é só conceituar o que é península. Você conceituar o que é península, você já vai automaticamente aplicar ao conceito, a frase, né? Justamente de que a Europa é uma península da Ásia, simplesmente. A Europa ela é considerada a península da Ásia justamente por conta do que a Ana falou, né? Relacionado aí a estar banhado por todos os lados, exceto pelo leste, que é justamente onde fica ali a Ásia. Então, a Europa é uma península da Ásia. E aí, por isso que, do ponto de vista físico, a gente sempre chama, sempre fala sobre a Eurásia. Beleza? Todos entenderam a questão? Alguém tem alguma dúvida? Ô, Riane, eu não perguntei sobre se a Europa era considerada um continente. Mas se a Europa é considerada uma península da Ásia, provavelmente você buscou essa resposta na internet, mas no livro, vou dizer a página, a gente tem essa resposta bem simplesinha lá. Na página 77, primeiro parágrafo. Entendi. Pronto, aí talvez seria mais interessante, como eu falei, né? A gente pesquisar o que é península. A gente pesquisando o que é península, a gente vai conseguir entender bem. O que eu falei na aula passada? Eu falei, vocês têm que conhecer o mapa mundo.
né? Saber onde ficam os continentes, pelo menos, né? Não precisa saber onde fica cada país, que isso nem eu sei, né? Mas conhecer os continentes, a localização deles, né? Porque assim você consegue traçar padrões como esse. Né? Por que que a Europa é uma península da Ásia? Bom, lá, eu não sei o que é península. Quero dar uma pesquisada. Professor, o que é península? Ou então bota lá no Google, o que é uma península? Aí vai dizer, área continental banhada por três lados por águas, exceto por um lado. Pronto. Aí você vai saber, poxa, então a Europa é a península da Ásia. E aí eu vou lá e olho no mapa mundi. E aí vejo que a Europa, a norte, a oeste e a sul é banhada por águas e a leste é banhada pela Ásia. É margeada pela Ásia, né? Banhada seria se fosse água. Então, daí você já consegue ter essa resposta. Que não é difícil, né? É tranquilozinho. Segunda questão. O que são países transcontinentais? Quem pode me Eu responder aí? coloquei países que ficam entre dois continentes. Pronto. Quem pode me citar um exemplo de um país transcontinental? Rússia. A Rússia. Temos países transcontinentais fora da Eurásia? O que vocês acham? Sei que nós estamos Sim. estudando Eurásia, mas é interessante a gente saber. Vou parar aqui a Oi. apresentação e vamos fazer uma pesquisa rápida aqui. Vou apresentar uma janela, a tela inteira. Aí você coloca aqui, né? Países transcontinentais. Aí a Wikipedia vai ensinar, né? O que é um estado nacional que pertence a mais de um continente. Aí temos a Rússia, que foi o Ariel já citou aí. Aí nós temos a Europa e a Ásia, beleza? Aí nós temos aqui uma lista de países que são transcontinentais na Europa e na Ásia, né? E temos também na África. Temos também esses países aqui, beleza? Então, aqui, ó, tá vendo? Ó, lista de nações geograficamente transcontinentais. Na Europa e na Ásia temos a maioria. Aí temos entre Ásia e África temos o Egito. Entre Ásia e a Oceania temos a Indonésia e o Timor-Leste. Ou seja, fora da Eurásia, nós também temos países transcontinentais. Beleza? Importante que vocês saibam disso aí. Não é característica exclusiva da Eurásia, embora a maioria dos países transcontinentais sejam da Eurásia. Beleza? Só um momentinho. Alguém tem alguma dúvida sobre essa questão? Não, Não, tudo né? bem. Beleza. Vamos continuar então. Qual é a única cidade transnacional do mundo? Transcontinental do mundo? Istambul. Istambul, na Turquia. Exatamente. Gente, eu pergunto essas mesmas coisas na revisão, tá? No simulado, quer dizer. Quarta questão. Qual é a estrutura geológica predominante na Europa? É, bacia hidrográfica. Quase. Quem respondeu de forma diferente? Coloquei bacias sedimentares. Exato. Quais são os três tipos de estrutura geológica? Vamos ver se vocês lembram. E aí?
Nós temos três tipos de estruturas geológicas, né? Dessas. Cristais, que eu Oi? não tenho certeza do nome. Tem alguma coisa com cristais, que eu não tenho certeza do nome. Certo, certo. É alguma coisa com cristais mesmo. E. Olha, nós temos os escudos cristalinos, que são as formações mais antigas. Tudo que você ouvir geologicamente falar de cristal, cristal, não é cristal desse lustre aqui, não. Cristal de minerais cristalizados, minerais cristalinos. A gente está falando de minerais extremamente antigos. Beleza? Então, toda vez que você ouvir cristal, cristalização, cristalino em algo da geologia, né, que é o ramo, não é o ramo da geografia, mas que é a área que vai estudar ali as rochas, você vai saber que é muito antigo. Então, nós temos os escudos cristalinos, as bacias sedimentares, né, e também os dobramentos modernos. Por que que são chamados de dobramentos modernos? Eu vou ter que fazer uma reprodução aqui. Você tem o choque das placas tectônicas, e aí no momento que você tem um choque, principalmente de duas placas continentais, né, vocês devem saber o que são placas tectônicas, é assunto de sexto ano. No momento que a gente tem um choque de duas placas continentais, nenhuma ocorre a subdução. As duas se dobram e formam as montanhas, né? As cordilheiras, né? Como a gente consegue perceber, a gente aprende inclusive nesse capítulo, né? Sobre as cordilheiras que se encontram ali na Eurásia. E aí é nesse momento que você tem os dobramentos modernos. Dobramentos vem desse encontro de duas placas continentais modernos. Aí o nome já é claro, né? Moderno. Por que é moderno? Porque é novo, né? Então, numa ordem cronológica, nós temos os escudos cristalinos como os mais antigos, as bacias sedimentares como intermediárias, digamos assim, e os dobramentos modernos como os mais recentes. Lembrem-se da charada, né? O que, que nasce grande e morre pequeno? As pessoas conhecem como o lápis, né? E que nasce grande e morre pequeno, né? O lápis está novo, ele está grandão. Aí você vai usando, vai ficando pequeno. Só que, na verdade, na geografia, a gente sabe que são as rochas, né? Quando elas são novas, elas são gigantescas. E à medida que elas vão envelhecendo, elas vão diminuindo o seu tamanho devido ao intemperismo e à erosão. Beleza? E aí vocês conseguem descobrir, a partir daí, que a Europa. Não sei se vocês estão conseguindo ver minha tela. Estão conseguindo aí? Estou. Conseguem ver o ponteiro do mouse? Consigo. Pronto. Vocês podem perceber que toda essa parte aqui verde, ela é uma área de menor altitude, né? Essas partes mais escuras, né? A gente percebe claramente que são áreas altas. Olha a Islândia aqui. Aquela atividade vulcânica intensa, né? Toda a Europa, praticamente, ela tem essa parte verde. Isso significa dizer que ela é baixa. Isso significa dizer também, consequentemente, que o relevo dela, ele é plano. Ou seja, são áreas de planície. E se são áreas de planície, nós temos aí bacias sedimentares, né? As bacias sedimentares são justamente as principais constituintes das planícies, daquelas áreas planas que a gente vê, né? E aí nós temos os montes Urais, que são extremamente importantes porque eles fornecem uma fronteira natural com a Ásia. Os montes Urais, eles vão cortar ali a Rússia, justamente aquela área russa, né, que faz a fronteira, né? A Rússia é um país transcontinental e aí ele vira um país asiático nos Montes Urais, né? E aí você tem justamente essa rota. E aí as partes mais altas, elas vão ficar principalmente aqui já próximo ao continente asiático, né? Que vai pegar aqui embaixo e o leste, né?
A gente tem que lembrar dessa parte aqui. Nós temos essa região alta, que vai ficar ali entre a França, a Espanha, né? A gente tem algumas características aí também. Alguns países que têm algumas elevações. São elevações modestas, comparada às elevações que nós encontramos na Ásia, como, por exemplo, o ponto mais alto do mundo fica na Ásia, né? Mas são elevações ainda de destaque, principalmente porque as áreas vizinhas, elas são extremamente baixas, né? Extremamente rebaixadas. Tudo isso a gente fala sobre esses aspectos naturais, mas que influenciam, né? Por exemplo, Loess, que é aquele solo vermelho, vermelho-amarelo, que é muito favorável à agricultura asiática, ele é proveniente dessas rochas, desses minerais, né? Aí, o solo nada mais é do que a rocha esfarelada, né? Do que a rocha intemperizada. E aí você tem a criação do solo, a formação do solo. Beleza? Espero que eu tenha feito uma rápida revisão aí, não só sobre o conteúdo desse capítulo, mas como também o conteúdo de geologia geral, né? E aí, qual a estrutura geológica predominantemente na Europa? A gente sabe que são as bacias sedimentares. Quase acertou, Ariel, não são bacias hidrográficas. Quando a gente fala de bacias hidrográficas, a gente fala de rio, né? O que não é estrutura geológica. Onde fica o Monte Everest, ponto mais alto do mundo? Quem me responde aí? Nas cordilheiras do Himalaia. Isso. E as cordilheiras do Himalaia ficam onde? Na Ásia. Certo. E podem ser mais específicas? Nepal. Isso. Isso. A gente tem ali o Nepal, a China também, uma fronteira ali do Nepal com a China, mas principalmente ali a Índia. A gente tem que lembrar que a cordilheira do Himalaia, ela é gigantesca, então ela atravessa vários países, né? E aí a gente consegue saber disso claramente. Vamos saber a localização aqui da cordilheira do Himalaia. Vamos tirar das imagens. Lindo, né? Mas aí a gente tem aqui a Wikipedia, mais uma vez. Isso tem no livro, tá? Porque como eu estou usando aqui o. Aqui, ó. Os países que comportam a Cordilheira do Himalaia. O Butão, não é Botão, tá? É Butão. China, Índia, Nepal e Paquistão. São os países aí que. 2.600 quilômetros de comprimento, né? Legal. Monte Everest é o cume mais alto, né? Que fica ali, justamente dentro da Cordilheira do Himalaia. E aí é que você percebe, né? Através de uma rápida questão lógica, que a Ásia, ela é mais importante geologicamente do que a Europa, né? A gente tem aí essas questões. Inclusive, aqui, esse impacto do clima que tem no livro também, a gente fala um pouquinho sobre as geleiras e sobre a questão ali do Himalaia que tem sido afetadas, né? Vamos lá para nossa sexta questão. Quais são os rios navegáveis mais importantes da Europa? A gente tem alguns, né? Não pediria obrigatoriamente que vocês respondessem todos, mas se tem aí, por favor. O que vocês me dizem? A aula começa com 10, já está com 8, já vou estar com 2. Só eu e Luciano. Professor, eu coloquei o Reno, o Po e o Rodano. Onde fica o Rio Rodan? Nunca ouvi falar nele. Não sei, eu não coloquei onde fica o Rio Eu acho que Rodano, ele mas fica mais pro lado da Grécia, na é o Rio verdade. Ródano?
É, Rodan. O Rodin, ele vai ali na França e na Suíça, né? Aquela região da França, eu volto pro mapa mundo. Deixa eu até mostrar o mapa mundo aqui. E aí é muito, gente, é muito importante vocês saberem o mapa mundo. Já tá na hora de vocês saberem o mapa mundo, tá? Geografia vocês matam com facilidade quando vocês sabem o mapa mundo. Deixa eu pegar aqui. Infelizmente, nesse contexto não consigo aproximar. Vamos aqui, mais fácil. Aí a gente vem aqui, ó, Rio Ródano. Ainda estão conseguindo ver a tela? Estamos. Pronto. Ó, olha onde é que ele fica, né? Aqui nós temos a África. Gente, essa parte aqui branca, olha aqui onde fica o crescente fértil aqui, né? Essa parte aqui branca é o deserto do Saara, tá? A África, que é esse continente aqui bonito, né? Ela tem a África Saariana e a África Subsaariana. Todos os países que estão abaixo do deserto do Saara são chamados de países subsaarianos. A Madagascar aqui, né? Essa ilha. A África do Sul é esse país que fica aqui embaixo, o último, né? Fácil de localizar. Olha aqui, né? Isso aqui são o arquipélago ali entre o Canadá e a Groenlândia, né? A Islândia é essa ilhazinha aqui. Beleza? Então vamos lá. Quando a gente tem aqui o Ródano, vamos aproximar mais uma vez. A gente tem a França e a Suíça. Beleza? Se vocês conseguirem perceber, e aí infelizmente eu acho que eu não consigo colocar os rios, deixa eu ver se eu consigo colocar os rios aqui. Não consigo, infelizmente. Eu não tenho um clima. Não, só as nuvens. Galeria. Pronto. Vamos lá. Quando a gente vem aqui para o Rio Ródano, a gente vai perceber que existem diversos rios navegáveis ali nessa área aqui da Europa, que é essa área aqui. Digamos assim, o sudoeste da Europa, né? Aqui nós temos a Ásia, né? Isso. Nós temos a Europa, né? Olha a Itália aqui, né? Parecendo uma bota, né? E a Ásia, né? O continente asiático, que vai pegar essa parte aqui de baixo também, que é extremamente grande, né? Quando nós vemos aqui, nós vamos perceber que essa parte tem muitos rios navegáveis. Olha aqui, ó. Essa cordilheira aqui, na verdade, não é uma cordilheira, é um planalto. É o Persepolis, alguma coisa assim. Não sei se vocês podem me ajudar com o nome dessa cordilheira que fica por aqui. E aí nós temos também o Rio Reno, né, que fica na Itália, na própria Itália, que é esse rio aqui. Não, não é não. Quer dizer, é assim. A gente tem todo esse rio aqui passando por. Olha, toda essa parte de água aqui, ó. Tá vendo? Todas essas partes aqui azuis, elas representam rios. Se a gente aproximar mais, a gente consegue ver melhor. E aí nós temos o rio Sena, que fica na França também. A gente vai viajar, voltar para a França, que tem uma importância muito forte também, ele aqui, tá vendo? O que que acontece com esses rios? Esses rios, eles são canalizados, né? A Europa é toda cortada por rios navegáveis. Isso aí a gente tem que lembrar para a vida. E esses rios, muitas vezes, eles são cortados e eles são. Eles banham cidades.
né? Como a gente consegue perceber aqui, áreas urbanas e o rio Sena passando ali bem no meio. Não, os rios, eles não estão isolados, né? A gente tem essa característica dos rios passando pelas cidades, o que é comum, né? No mundo todo, nós temos rios passando pelas cidades. O rio Sergipe, por exemplo, o Banhar Aracaju, né? E aí nós temos essa característica. Só que uma diferença dos rios europeus é sua importância navegável. E aí você tem aqui, por exemplo, o rio Volga, que fica lá na Rússia, que é um rio extremamente importante também, que serve de. Ó, ele vai até Volgogrado, né? Que é uma cidade extremamente importante. E aí vocês percebem, né? Então, esses são os rios, alguns dos rios mais importantes na Europa. Aí vocês poderiam ter citado o Rio Reno, o Rio Sena, né? O Rio Volga, são rios, todos os rios navegáveis, né? Essa é a característica marcante dos rios europeus. Eles são rios navegáveis. Porque nem sempre nós temos rios navegáveis. Às vezes o rio ele não fornece esse aparato devido ao seu calado, ao seu débito. São termos que são técnicos, mas o que vocês precisam entender é que às vezes não cabe um barco, nem na sua altura, nem no seu comprimento, nem na sua largura, né? Isso aí é bem comum. Beleza? Vamos passar para a próxima questão, então. Até aí, tudo bem? Deu para entender mais ou menos? Tudo tranquilo? Tudo bem. Pronto. Okay. Deixa eu olhar o chat aqui, ver se vocês estão falando alguma coisa. Quais os rios banham a chamada Crescente Fértil? Quais são os rios que banham esse lugar? Tigre e Eufrates. Exatamente. A gente vem aqui no Rio Tigre e aí a gente já entra no contexto asiático, né? Olha, veja, vou afastar um pouquinho. Na verdade, eu afastei muito, né? A gente tem o resquício saariano aqui. Por quê? Nós temos aqui o deserto do Saara, que é o maior deserto do mundo, né? Isso vocês não podem ter dúvida. Nós temos aqui o Golfo de Suez, né? O Canal de Suez, que é um canal extremamente importante, né? Que ele vai dar acesso ao mar, né? E ao oceano logo em seguida, né? Nós temos essa, o Egito, né, que faz essa fronteira aí entre a África e a Ásia. Eu até já mostrei para você que o Egito é um país transcontinental. E aí nós temos essa península aqui também. Isso aqui também é uma península. E a gente consegue perceber que essa península, onde fica o Oriente Médio, né, ela tem características desérticas, áridas, né? A gente consegue perceber claramente aqui, né? E aí o Rio Tigre e o Rio Eufrates, o Rio Tigre está aqui, e o Rio Eufrates a gente mostra agora. Um pouquinho para cá, para o lado, ou seja, são rios pertíssimos um do outro, né? Eles são extremamente importantes para essa área aqui, porque isso faz com que essa área torne-se agricultável, mesmo sendo uma área extremamente desértica e árida, como vocês podem perceber aqui, areia, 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 né? E aí vocês conseguem perceber que são braços do rio, né? Às vezes podem ser associados à nascente ou não. Aqui nós temos uma pequena cidade. E aí isso é a Crescente Fértil, né, que é esse lugar, essa região
banhada pelos rios Tigres e Eufrates, eles têm essa importância, porque eles conseguem ser áreas não inóspitas, né? Só conseguem ser áreas de vivência, né? Devido apenas ao rio, que dá suporte a essas pessoas, né? Isso é muito importante. Esse canal aqui, gigantesco. Que canal é esse aqui? Deixa eu afastar um pouquinho. É o Rio Eufrates, justamente. Então vejam a importância, né? Olha, tá vendo? O Rio Eufrates pega tudo isso aqui, essa área azul que vocês estão vendo. Vejam a importância gigantesca desse rio para essa cidade. Aqui nós temos Alepo, né, na Síria. Nós temos o Chipre, que é um país transcontinental também. Israel, né? Não sei se vocês estão sabendo desses conflitos que estão acontecendo entre o Hamas e o exército israelense, né? Isso aí já é assunto para outra seara. Qual é o clima presente na Sibéria? O que vocês me responderam aí? Alguém além das Anas, gente? Elas já responderam bastante aí. Parece que ninguém. Professor, me diga a pergunta, por favor. Qual o clima predominante na Sibéria? Ah, rapaz, essa daí não tem outra não. Sabem onde fica a Sibéria? Na Ásia? É. O que foi, Arthur? A Sibéria fica na Ásia? Vamos lá. A Sibéria fica na Ásia, mas mais especificamente dentro da Rússia, né? Sibéria, ela fica aqui, uma província russa, né? E aí eu pergunto para vocês qual o clima daqui. E aí é uma questão lógica. Nós temos aqui essas áreas. Aqui nós temos já polo, né? A região polar, né? A Rússia está aqui, esse país gigantesco aqui, né? É um E clima aí, polar e continental. exato, é o clima polar, né? A gente já tem essa área aqui, principalmente ao norte da Sibéria. A Rússia toda, ela vai variar entre clima frio e clima polar. E aí você, justamente por conta do polo, né? Se um país ficar próximo do polo, ele provavelmente vai ser polar. Né? A gente tem ali a Austrália com clima desértico, né? A Austrália, por conta de outras questões. Mas a Austrália fica perto do outro polo, né? Quando a gente desce aí na Terra, a gente percebe que a Austrália fica próxima ao Polo Sul, né? Mas tem um clima desértico. Isso aqui é causa de outras características, de outras coisas. Aqui a Nova Zelândia, a Austrália, esse grandão aqui, e se eu não me engano, aqui é a Indonésia. Então a gente tem aí essas características marcantes. Mas voltando para a Sibéria, nós temos o clima polar. Muito importante que vocês associem essa massa continental que nós temos aí no norte do mundo, né? No norte do nosso globo, a esse clima frio. Tudo aqui que você pegar, vai ser frio ou polar. Que nós já temos o clima polar, né, na Groenlândia e tal. Mas aí você consegue perceber claramente aqui, tá bom? Então, qual o clima presente na Sibéria? Clima polar. Se vocês também responderem clima frio, vocês precisariam responder clima frio e polar. Ou clima frio ou polar. Porque aí eu entendo que a Você sabe que as áreas mais ao sul da Rússia são clima frio e as áreas mais ao norte da Rússia são clima polar. Eu entendo dessa forma. Nona questão: qual o clima presente no Himalaia? Clima polar também. Vamos lá, vamos achar o Himalaia. Você tem que chutar no gol, rapaz. Está para cima.
Himalaia fica aqui, ó, embaixo. Né? Aqui, ó. A gente sabe de uma coisa, né? Que o Himalaia é uma área É extremamente um alta. clima frio. Que ela para o vento frio de ir para o sul. É isso aí, Arthur. Tá vendo, Arthur? Você com sua voz bonita aí respondendo. As meninas querem responder de uma forma diferente ou alguma outra coisa? Eu coloquei um frio de montanha. Ok. Ou frio de altitude. A gente pode também. É a mesma coisa, tá? Por quê? A altitude é que faz o clima do Himalaia ser frio. A gente pode perceber que aqui vizinho à cordilheira do Himalaia, a gente tem uma área desértica, né? Olha, a gente percebe aqui, se a gente afastar um pouco, uma área. É muito interessante isso aqui. Nós temos aquilo que a gente chama de barreira orográfica. Beleza? Tudo isso aqui é o Himalaia. Veja, parece uma costura, né? Essa parte branquinha aqui. O que que o Himalaia ele faz com essa parte norte aqui? Ele impede que o vento e que a umidade elas cheguem até a parte norte. Então, o que acontece é exatamente isso. A gente tem aqui uma área, a barlavento. Essa área aqui é a barlavento. A gente tem uma elevação. O vento vem daqui. Então, a área que pega todo o vento é a área que está presa aqui. O vento fica todo preso aqui. A umidade fica toda presa. Então, essa área aqui é considerada uma área a barlavento. E aí é uma área verde, né? Percebam que o sopé do Himalaia, ou seja, o chão do Himalaia, o rodapé do Himalaia, é muito verde, né? Verde escuro. E a gente sabe que esse verde escuro não se altera, significa vegetação, biodiversidade, vida, né? A gente sabe disso. E a área que fica depois do Himalaia é uma área a sotavento, que é a área que fica atrás da cordilheira e é uma área desértica. Por quê? Tudo ficou barrado aqui, pouquíssima umidade passou para o outro lado do Himalaia. Então, aí você tem uma área deserta, uma área mais árida, né? Se você afasta um pouquinho, você consegue perceber. É para isso aqui, né? E aqui é onde está aquela área mais árida da China. É onde está, por exemplo, o Quirguistão, o Cazaquistão, que são áreas que são mais para cá, mas que também pegam essa característica aí. Beleza? E aí, o Himalaia, ele não vai ter um clima nem parecido com cá, nem parecido com cá. Justamente porque, por conta da sua altitude. Lá em cima é muito frio. E vocês podem comparar aí facilmente com o prédio, né? Quando vocês estão no térreo, você tem acesso a um tipo de vento. Quando você está no 15º andar, o vento é mais forte, o vento é mais frio, né? A mesma coisa é em pontos altos do mundo. E aí você tem o frio de montanha. O frio de altitude, né, também pode ser chamado assim. Beleza? Alguma dúvida sobre essa nona, sobre essa oitava questão? Ou nona questão já, né? Nona questão, alguma dúvida? Não, né? Prontinho. Décima questão. Quais as vegetações presentes nos locais mais frios da Eurásia? Aqueles locais mais frios lá, qual é o clima que a gente encontra? E aí, quem respondeu a essa? Gente, a minha internet não caiu, não. Taiga e tundra. Exatamente. A gente tem aqui, né, a tundra e a taiga.
A tundra, ela é caracterizada por ela ser uma vegetação extremamente rasteira e pobre. Ela é uma vegetação pobre, né? Para a gente pegar aqui, por exemplo, imagens de tundra apenas, ela vai ter essa característica de ser pobre, de ser. Por quê? Porque ela geralmente vai ficar em áreas congeladas. Então, e a gente sabe que em áreas congeladas, a gente vai ter o mínimo de vida possível. Porque o conceito de deserto não é apenas clima quente. O conceito de deserto pode também ser aplicado a áreas congeladas. Porque o conceito de deserto está associado à ausência de vida, ou hostilidade à vida. Onde é difícil ter vida, é deserto, né? E aí a gente tem aqui a área de tundra, que são essas árvores pequenininhas, essas plantas, na verdade, né? Herbáceas ou no máximo arbustivas, né? A gente tem três tipos de planta, né? A herbácea, que é esse tipo aqui, a arbustiva, que é aquelas árvores anãs, né? Aquelas árvores um pouco maiores, e a arbórea, né? Que são as árvores que a gente conhece. Nas áreas um pouco mais ao sul, dessas áreas mais frias, nós temos a taiga, que são essas árvores de folhas pontiagudas aqui, né? Elas têm essa característica justamente para se proteger do frio. E a gente tem esse tipo de árvore. Já são áreas extremamente vegetadas. Já são áreas verdes, né? A gente consegue perceber. E a taiga é a famosa ali, árvore de Natal, né? O pinheiro é um tipo de taiga. E a gente consegue perceber isso claramente. Então, geralmente ficam em áreas mais abaixo das cordilheiras, né? Mais abaixo ali das áreas mais elevadas, beleza? Então, os dois tipos ali de vegetação dos climas mais frios são associados justamente a esses climas que são a tundra e a taiga, beleza? Lembrem-se sempre disso, tá bom? Gente, essas questões elas foram relativamente fáceis, né? E bem positivistas, ou você diz ou você não diz, né? Mas, tipo, alguém tem alguma dúvida, alguém ficou sem entender por que que uma resposta é tal, ou tudo de boas? Aí ninguém me responde. Eu entendi. Eu tô um bocado a vácuo com vocês, viu? Ave Maria. Tudo bem. Tranquilo. O simulado é a mesma coisa da revisão. Vocês vão perceber isso na próxima semana. Então, que bom que vocês conseguiram responder pelo menos a maioria das questões. Aqueles que não conseguiram responder algumas questões ou responderam de forma incorreta, procurem pesquisar melhor para que a gente possa ter as respostas corretas, né? Se ajudem e boa sorte na próxima segunda, tá bom? Um beijo para vocês. Tchau, tchau. Tchau. Só tchau.